Vamos para a letra D. O som da letra D é D. E o som D com o som A fica DA. O som D com o som E fica D. O som D com o I fica DI. O som da letra D, que é D, com o som O, fica DO. E o som D com o som U fica DU. DA, D, DI, DO, DU. Com a família do D, nós podemos escrever dado, dedo, dia, dominó, duende,